Os dias eram assim, sem folhas, sem ar, e nós éramos apenas crianças para entender o que acontecia no país. E pelo menos entre nós, militares com burgueses brincavam juntos. Ganhei, Gabriela. Oi. Gabriela, vamos brincar hoje de tarde? Vamos. Tu traz aquela boneca de cabelo bem comprido que eu gosto. Gabi, tu já falou pra mãe? Não, mas ela deixa. Então, combinado. Eu já vou indo pra casa que meu pai já deve ter chegado. Ana, pra você. Em Porto Alegre, são 11 horas e 32 minutos. O Brasil pode explodir a qualquer momento, informou ontem o editorial do New York Daily News. Disse o jornal que o nosso país encontra-se num perigoso estado de fermentação. Tem um rico e caprichoso radical chamado João Goulart na presidência. Uma inflação galopante, um movimento operário dominado pelos comunistas e uma camarilha militar de direitistas extremistas, concluiu o jornal. Mãe, o pai tá em casa? Está, mas não é para incomodar, que ele só veio almoçar e já vai voltar pro quartel. Aninha! Pai! Alto! Deixa eu ver. Vestido sujo outra vez, Aninha? Tu tens que aprender a brincar sem se sujar, minha filha. Não precisa fazer um drama. Se a menina se sujou... Tu não vais me contrariar, vais? Eu não estou te contrariando. Eu não me sujo mais. Eu prometo. Muito bem. Quando o almoço estiver pronto, me chame. Estou no meu gabinete. Oh, Aninha. Não precisa tomar banho. Só troca o vestido e lava as mãos, hein? Tá bom, mãe. Depois eu passo na casa da Gabriela. Gabriela é filha da costureira? Tu podes. Mas não contas pro teu pai, tá? Pedro de Deus, que é isso? Uma cobra. É venenosa? Não, é cobra d'água. Vou operar. Tu gosta, Pedro? Gosto. Quando eu crescer, vou ser médico. Vou ser rico e famoso. Tesoura. Onde é que vocês andaram? Por que demoraram tanto? Minha tesoura! Eu estava treinando para ser médico. Para ser médico, precisa estudar. Não ficar estragando a minha tesoura. Já basta um sonhador em casa. Vem pra logo sair. Ajuda ele, Gabriela. Não fiz nada. Não fez, mas vai fazer. Eu não vou fazer nada. Ah, e tem mais. Eu não quero mais comer pão feito em casa com chimia. Quero comprar lá na lanchonete do colégio. Nós não temos dinheiro, minha filha. É? E como que Ana tem se ela estuda no mesmo colégio que eu? Os pais dela têm. E nós não. Bom dia, bom dia. Ah, quase boa tarde. Tive que passar no sindicato e me atrasei. Mas trago boas notícias. É, antes trouxesse algum dinheiro pra casa. Adivinha quem apareceu no sindicato hoje? Leonel de Moura Brizola. Não acredito. Pois foi lá, falou comigo, bateu no meu ombro e tudo. Disse que o Jango está com ótimas ideias. Vai acabar com a pobreza do Brasil. Deu um discurso para mais de 250 mil pessoas na Central do Brasil. Falou até reforma agrária. 64 vai ser o nosso ano. Pai, quando eu crescer, quero trabalhar com o senhor. Eu vou ser médica, rica e famosa. Eu é que vou. Tu não ia trabalhar com o pai? Vou brincar. Vamos? E o almoço? Agora. Quando quero, não posso. Quando não quero, tenho que ir. Já disse pra ti. Eu não gosto que fique falando de política na frente das crianças. Ah. Pedrão! Vamos na matinê domingo? Eu topo, mas tenho que pedir pra minha mãe. Ah, a Gabriela também, tá?
Eu já vou pra casa, estamos chamando para almoçar. Tchau, tchau. Tchau, cara. Pronto, mãe. Comi tudo. Como vão as aulas de natação, meu filho? Tá bom, mãe. E o piano? Tá ótimo. Esse Jango é um filho da mãe. De que mais poderia ser, pai? Bebe o suco, meu filho. 250 mil pessoas? Isso exige uma resposta. Do jeito que a situação anda, isso vai acabar resultando numa guerra civil. Os comunistas contra os brasileiros. Nós vamos lutar contra o pai de Paulo? Estão dizendo que ele é comunista. O Paulo quem é? É o vizinho aqui da frente. O pai dele dá aulas na universidade. Ele não é brasileiro? Ele quem, meu filho? O pai de Paulo. Carlos Augusto, esse menino não tá atrasado pra aula? Eu vou chamar o motorista. Tá, mas diz pra ele ligar no carro que eu vou ao banheiro mijar. Carlos Augusto! Diz pra ele ligar no carro que eu vou ao banheiro urinar. Melhorou! Alô? Paulo? Já falei com o Pedro. A Gabriela também vai. Só falta falar com a Ruth. Não, vai tu. Tu sabe que a mãe dela não vai com a minha cara. Tá bom, eu falo. Tchau. Mãe, eu vou ali na Ruth chamar ela pra nós ir ao cinema. Irmos ao cinema. Para ires ao cinema, tens que pedir permissão até o pai. Pai, eu posso ir no cinema com os guris? Pergunta pra tua mãe, é ela quem decide. Pirralho não pode ir ao cinema. Sou pirralho, mas sou mais inteligente que tu. Mas não é nada. Ui, cara. Vamos parar vocês dois, que eu não quero saber discussão na família. Ele está precisando de uma tunda. Mas onde é que nós estamos? Eu nunca bati em vocês. E não pretendo começar hoje. Tu entende isso, Carmen? Mãe, posso ir na rua e chamá-la para o cinema? Chamá-la. Não vão começar tudo de novo, hã? Vai logo, Paulinho. Ruth! Ó, o Caco pediu pra eu te chamar pra gente ir no cinema no domingo. Tu queres que eu vá? Bom, pra mim tanto faz, desde que tu não peide no cinema como tu peida na aula. Fala baixo! Ruth peida na aula! Ruth peida na aula! Eu não vou mais pra aula. Mas que história é essa, minha filha? O Paulo fica dizendo pra todo mundo que eu peido na aula. Olha o palavrão dentro de casa. Mas quem disse o palavrão foi o Paulinho, pai. Eu não vou mais pra aula. Tu queres ficar burra? Tá me chamando de burra? Não entendeste bem. Viu? Eu não entendi bem. Então eu sou burra. A mãe só tá querendo te ajudar, meu bem. Me chama de burra e ainda diz que quer me ajudar? Ai. Querida, vai ali no armazém e compra o chocolate para ti. Oscar? Dois, tá, pai? Dois. Mas amanhã promete-se que tu vais à aula. Vou. E então compra um também pra tua irmãzinha, a Luciana. A Lu não precisa, ela é muito pequena. Tu vai ver as filhas que acabarás criando, Oscar. A cada ano, nós esperávamos ansiosos o dia 1º de abril para pegar todo mundo na mentira. Mas no ano de 64, esse dia foi diferente. Ô, oh, Ruth, tem olhado seu cabelo! Ruth, tira! 1º de abril. Ruth, é chato. Vou contar pra minha mãe. É brincadeira. Pra onde vocês vão? Pra aula. Não tem aula hoje. Claro que tem. Não tem não, hoje é feriado. Tu acha que eu sou trouxa? Vamos pra aula, Gabriela. Eu vou ficar aqui com as gurias. Vou contar tudo pra mãe. Vamos brincar disso tudo? Eu sou a professora. Bah! Tu não faz mochila da Ruth? Que medo de abril. Guri chato. Vou voltar pra minha mãe. Oba, hoje é feriado. Hoje não é feriado. Eu ouvi minha mãe dizer lá em casa que hoje não teve aula porque teve volta de militar. O que é isso? É que nem revolução. O que é revolução? É que nem guerra. Mas como é que tem guerra se não tem soldado nenhum? É mentira da Ruth. Ruth mentirosa! Ruth mentirosa! Ruth mentirosa! Ruth é boba, já foi pra casa chorar. Mas chegou aqui na guerra, o que é então? Tem um nome pro teu pai, ó. É, ele é militar, ele deve saber. Ele tá em casa agora? Pois já faz 2 semanas que ele não aparece lá em casa. Pois então é culpa dele a gente não ter aulas. E queria ter aulas? Não. Então ele é bonzinho. Ele pode fazer isso sempre? Ana, pede pra ele fazer isso todos os dias, né, Sininho, tá? Bah, o sapato da Gabriela tá furado. Onde? Em 1º de abril. Não é 1º de abril. Quem? É o primo. Sapato que minha prima me deu.
Não tinha aula mesmo. Viu, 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 cara de fazer. Vamos brincar? De quê? De não me fazer. Eu sou o dono. Gabriel! Pedro! Eu tava chegando lá em casa e vi quando a polícia chegou e levou teu pai. Meu pai? É primeiro de abril. Diz que é primeiro de abril. Vai lá pra tua casa, Pedro. Ana, tu estás proibida de falar deste assunto. Cadê o pai? Trabalhando. Onde? Onde é que teu pai trabalha, Ana? No quartel. Vai pro teu quarto te arrumar. Mas eu tô arrumada. Vai te arrumar, Ana! Os anos se passaram e a ditadura militar se estabeleceu. O Brasil e o mundo sofreram muitas mudanças. E depois da edição do AI-5, meu pai foi convocado a trabalhar em Brasília. Nos encontramos numa reunião dançante e foi um dia de despedidas. Olha! Doutor Hugo! Tudo bom? Que bom que tu veio! Quero beber alguma coisa! Tem refrigerante ali em cima da mesa. Pô! Mas é segredo. Papo fino. Eu ouvi tudo. Ana. Pedro. Gabriela não veio? Não, ela teve que ficar com a mãe, né? Não pode ficar sozinha. Vem cá que eu quero te apresentar um amigo. Vitor Hugo. Pedro, Pedro, Vitor Hugo. É, Vitor Hugo. Vitor Hugo pros gurias e Tarugo pras gurias. Lulu, para de meter o bedelho na conversa dos outros. E tu para de meter o bedelho na minha vida. Não vou contar pra todo mundo que vem no questionário que a Ana gosta do Pedro e que tu gosta do carro. Cala a boca, tem que falar pra mãe que tu fica mexendo nas coisas dos outros. Eles são bem mais, tá? Se ela não puder vir, tu também não pode. Caco! Vem cá que eu quero te apresentar um amigo. Torugo, Caco. Caco. Torugo. É Torugo pros gurinhas e Tarugo pras gurinhas. Oi? Tu que é a Ana? Não. Putz. Eu sou a Beth. Porque a Ana, é tu que vai embora? Legal. E eu sou a Luciana, viu? Legal. Oi, quem é essa menina? É a tal da Betiranha, que mora lá em cima. Essa que é Betiranha? Que entusiasmo, Pedro. Não, é que eu sempre ouvi falar dela e hoje eu tô tendo a oportunidade de conhecer pessoalmente. Só isso. Ai, eu adoro essa música. Vamos dançar? Dança comigo, Carlos. Tu é muito pequena. Ai, é sempre assim. Sempre assim. Olha só, o Caco não para de olhar pra ela. Olha só o tamanho da saia dela. O Ruth tá parecendo até a alma. Ó, oh, Pedro. Tira o olho dela, pois é. Ai, Ruth. Não queria ir embora. Ô, oh, amiga. A gente também não queria que tu fosse. O Paulo também tá indo embora, né? O pai dele foi exilado. Essa turma toda está se acabando. Sim. Eu vou sentir tanta saudade hoje. Mas também. Um abraço. Ô, Paulo! Pensei que tu não vinha. Quase. Tá uma loucura lá em casa. Você sabe que a gente vai embora amanhã, né? Sei, sim. Vamos dançar? Não queria ir embora. A gente vai se encontrar de novo, né?
A gente tem que se encontrar de novo. Eu não queria imaginar que esta seria a última vez que eu veria o meu amigo Pedro. E a vida da turma seguiu. As novas amizades, novos encontros e a opressão do país. O esquema tá certinho, sou só nas quatro, certo? Certo. Aí eu vou dizer, será que tem cachorro quente aí, certo? Certo. Daí tu vai sair do carro e vai me deixar sozinho pra mim, certo? Errado, Paulo Renato. Eu é que falo do cachorro quente e você fala do tempo, certo? Certo. Assim, eu acho que vai chover, certo? Certo. Tá, chegamos. Ó. E aí? Gabi. Tudo bom? Essa aqui é a Luciana, minha irmã. Ah, é? Lembra da festa da Ana, quando ela foi embora? Eu tava lá. Ah, sim. Ela vai com a gente. Ah, não. Pô, qual é de trazer a guriazinha? Não, se ela não vir junto, eu não posso sair, né? É. Ai, Ruth, esse balanço do carro. Eu tô ficando com sono. Ah, encosta no meu ombro e dorme, vai. É, a gente já vai chegar. Oh, será que não tem cachorro quente por aí? Será que não tem cachorro quente por aí? Lulu, vamos comer um cachorro quente? Eu não gosto de cachorro quente. Que tal se... Parece que tem uma sorveteria dobrando a esquina. Oba, tu não vai, Ruth? Não. Onde é que é? Pera aí, guria. Espera por nós. Acho que eles encontraram a sorveteria. Onde? Não tô vendo nada. Ali, ó. Onde? Acho que engoli meu chiclete. Não, tá aqui, ó. Você me beijou e ainda nem me pediu em namoro. É que eu preciso de um tempo pra pensar, certo? Certo. Carinha, eu acho que vai chover. É, Ruth, vamos tomar um refrigerante. Vamos. Lulu, vamos tomar um refrigerante? É. Eu não vou. Ô, Lulu, vamos tomar um refrigerante? Eu não vou, tô cansada de caminhar. Tu vai tomar um refrigerante? É. Eu já disse que não vou. Então nós vamos embora. Pera aí, carinha, eu acho que vai chover. Esse guri só fala em chuva. Deixa chover, Paulo Renato, deixa chover. Pedro? Filho, e são horas de chegar? Tu sabes que eu não durmo enquanto tu não chegas? Essa luz tá fraca, mãe. Faz mal pra vista. É, eu sei. A Gabriela já falou. Então, precisa se cuidar mais, hein? É. Você tá com fome? Vou fazer uma coisinha pra você comer. Não precisa. Mãe? O que é que a gente faz quando já não tem mais nada pra fazer? Não sei. A gente fica parado, dorme, não faz nada ou faz alguma coisa? Mesmo silêncio de sempre, ninguém responde. E o que é que a gente responde quando não tem nada pra responder? É isso que eu quero saber. O que tu estás procurando, meu filho? O que tu queres? Eu tô indo embora, mãe. Mas... indo embora? Não adianta. Olha a tua irmã. A tua irmã tá estudando, vai ser médica, vai ser alguém na vida. Ela tá passando pro outro lado. Que lado? O lado deles. O lado dos que vivem. Eu tenho sonhado muito com meu pai esses dias. Teu pai sumiu aí. Olha no que deu. O pai não tava sonhando. Sabe o que foi que eu descobri? Que a luta do pai não foi em vão. E eu tenho que continuar lutando, gritando. Gritar pra quê? Ninguém ouve. Ele não tá sozinho, mãe. Tem muita gente com ele. O fato deles não falarem nada não quer dizer que eles não pensam. Eles pensam, sim, e bastante. Deus, filho, tu tá falando igualzinho a teu pai. Eu não quero ver você metido com essa gente. E a senhora quer que eu fique de braço cruzado pro resto da vida? Companheira, a gente não pode esperar mais. Tá bom. Mãe. Manda um beijo pra Gabriela por mim. Filho, a tua calça de brim tá lá no varal. Vai lá pegar.
Tá viajando de carona? De carona também. Tu não é o Caco? Tá lembrado de mim, não, carinha? Bah! Tu não é aquela irmãzinha da Ruth? A Luciana! Isso! Bah. Como tu cresceu depressa. Tá indo pra onde, hein, cara? Tô indo pra Canoa Furada. Não é furada, é quebrada. Pode crer. Eu acho que essa viagem vai ser altas viagens. Pode crer. A gente tem mais é que sair da City. A gente tem mais é que buscar o nosso espaço, saca? O lado natural. Cara, como tu tá diferente. Achei que você fosse ser um cara tri acomodado. Tu era mó mimado, filho de papai. Nada a ver. Tô fazendo a minha vida, né? Não tô afim de viver numa financeira feito meu velho. E tu? Tá transando o quê? Eu tô dançando. Ah, dança é um barato. É. Eu faço uma dança que é meio teatro, meio paixão, meio vida, meio... Tá anoitecendo. Eu acho que a gente vai ter que ficar por aqui. Por mim, tudo bem. Tem até um cobertor aqui, ó. É boliviano. De Machu Picchu. Machu Picchu é no Peru. Pode crer. Caco, lembra que tu não quis dançar comigo na reunião dançante? Nada a ver. Enquanto isso, eu retornava para Porto Alegre, ansiosa para reencontrar os amigos e entrar na faculdade. Bah, guria, não me diz que tu passou no vestibular? Passei, sim. Bah, mas com aquelas perguntinhas que tu fazia no cursinho, eu tinha certeza que tu não passava. E tu passou? Mas é claro que eu passei. E tu passou em quê? Em letras, pedagogia ou teatro? Medicina. Medicina? Com aquelas perguntinhas? Oh, simpatia. E tu passou em quê? Biblioteconomia. Com licença! Rapidinho. Atenção, pessoal. Hoje à noite tem reunião às 6h30, lá no DCE, para discutirmos o encaminhamento da luta do 477 e do 228. Às 9 da noite, lá na reitoria, tem recital de poesias do Mayakovsky. Para as meninas, tem tradução simultânea. Ô, companheiro, podia explicar melhor esse 478? 477 e 228 são dois decretos-lei que proíbem os estudantes universitários de participarem da vida política nacional e ainda ameaçam de enquadramento na Lei de Segurança Nacional. Vai aí, companheiro. Mas só vou. Tô triafim desse lance de política. Toma o meu que eu não vou. Por quê, Gabriela? Tu acha que a gente corre perigo? Talvez. Gabi? Torugo? Ana! Ana! Que saudade! Voltou pra Porto Alegre? Voltei, sim. Eu tô morando aqui agora. Eu deixei meus pais em Brasília e vim pra cá. Que amor! O Paulo também voltou. O pai dele ainda tá exilado. E tu, o que é que tá fazendo? Comecei jornalismo. E tu? Entrei agora na medicina. Olha, como é que tá o pessoal? Como é que tá a tua mãe? Bem, bem. E teu pai? O pai? Desde aquela época. Lembra? Lembro. E o Pedro? E quando lavarem Você já viu o novo disco da Elis? Eu vi na Veja semana passada. Pois veja ao vivo. Pra ti.
Transversal do tempo? Legal. O que, que tu tem, Paulo? É alguma coisa com teu pai? Ele não tá bem? O velho tá bem. Com essa história de anistia, é capaz até que ele volte pro Brasil ainda este ano. É tudo que tu já sabe, Beth. Falta uma porção de coisa nessa casa, uma porção de coisa nesse país. Porto Alegre é muito fria no inverno, muito quente no verão. Como é que eu vou viver de música? Se eu passo o dia inteiro vendendo apólice de seguros. Mas tu não ia largar esse emprego? Eu tô pensando em ir embora. Embora? E eu que vim até aqui hoje pra te dizer que eu tô pensando na gente morar junto. Morar junto? É. Eu quero uma relação mais concreta, uma relação mais adulta. Eu acho que chegou a nossa hora. Tudo bem, Beth. Eu gosto de ti. Tu gosta de mim. Isso é ótimo. Então, o que falta pra nós é o próximo passo. É disso que eu tenho medo. Deixa eu ver se eu entendi bem. Quer dizer que tu gosta de mim, mas tá pensando em ir embora. Mas não adianta, Paulo. Não adianta você ir pra lugar nenhum. Porque esse medo, esse vazio estão dentro de ti. Eu sei, Beth. Eu sei. Gente nova, cidade nova, pode ser tudo a mesma droga. Meu emprego é uma droga. Minha vida é uma droga. Pelo menos a gente tá vivo. Lembra do Pedro? Aquele sim é que não pode fazer mais nada. No fundo, tu tá com baita medo de se entregar. Como é que você chega aqui em casa e diz que quer morar comigo? Você acha que é fácil? Eu tô prestes a largar o emprego, vou viver de música. E não era isso que tu queria? Vai faltar grana? Eu não tô pedindo pra você me sustentar. Eu vou embora. Vai embora coisa nenhuma. O que você quer que eu diga, hein, Beth? Que eu preciso de ti? Que eu só tenho a ti? Que eu... Diz, Paulo. Não dói. Que eu te amo. Oi, Ruth. Tudo bem? O que você está fazendo? Preparando uma aula. Quer um café? Carece. Minha menstruação atrasou. Já fez algum teste? Não, eu não fiz exame nenhum. Eu conheço meu corpo, eu sei que eu tô grávida. Já falou com o Rodrigo? Sim, porque ele vai ter que sair do mundinho dele pra saber que é o pai, né? Muito irresponsável, Luciana. Eu não sei como é que tu aguenta um cara como o Rodrigo. Até em cima de mim ele já deu. O quê? Tu nunca me disse nada. Tô falando agora. Eu tô afim de ter esse filho. O quê? Eu não tenho nada, Luciana. Tu ainda tem aqui o teu apartamento, tuas aulas de dança, seu teatro dançado, seus amigos. Tu sabe a barra que é ter um filho? Tu sabe qual é a barra de não ter ninguém? Eu tô cansada. Eu tô cansada de ser sozinha. Tu não vai deixar de ser sozinha tendo esse filho. Tu não tá entendendo. Tu que não tá entendendo? Ô, minha irmã, um filho não é um bibelô. A vida inteira eu vi as pessoas dizendo que eu não tô entendendo, que eu não tô entendendo. Mas agora eu sei o que eu quero, Laura. Eu não tô louca. Fala isso porque tu já fez um aborto. Tu pode não acreditar, mas eu queria ser mãe. E ainda quero ter um filho. Mas não é quando a gente quer, é quando a gente pode. A gente pode quando a gente quer, Lu. Ana Elvira? Eu sou a Ana, lembra? Como vai, senhora? Vou bem. Entra, minha filha. E tu, como vai? Tô bem. Casou? Quer dizer, casei. Ah. A Gabriela também casou. E se formou em medicina. E tu se formou? Me formei em jornalismo. Ah, que bom.
Mudou muita coisa por aqui, né? Demoliram a casa. Ah, demoliram muita coisa. Demoliram a casa dos Rocha, a casa dos Arcusso. E o Pedro? Antigamente eu conhecia todo mundo aqui nessa rua. Mas depois que construíram um viaduto, não tem mais criança brincando na calçada. Dona Elvira, eu sei que a senhora não gosta de falar nesse assunto. Mas é que o Pedro foi muito importante na minha vida. E na vida de muita gente que a senhora nem conhece. A senhora já foi procurar os direitos humanos? Já abriu processo contra a União? Quem morava naquela casa ali? Qual a situação de Pedro, dona Elvira? Olha, eu tô tentando fazer uma reportagem e eu preciso que a senhora fale. Não adianta, minha filha. Tem certas coisas que não adianta falar. Só doem. Não é pra senhora, dona Elvira. É pra muita gente. Mas é importante pra memória nacional, não? Quem quer saber disso? A gente fala, vira manchete, aí dois dias depois todo mundo esquece. A vida da gente é esquecer. Existem listas de mães que estão na mesma situação que a senhora. Olha, na Argentina, por exemplo, as mulheres vão pra rua... Você vai desculpar, minha filha. Eu tenho muita coisa pra fazer e... Com o tempo eu aprendi a ficar calada. Muita gente aprendeu. Mas eles merecem ser lembrados, não? E essa tua reportagem vai trazer o meu Pedro de volta? Vai? Não vai. Acabou. É passado. Agora, se tu não te importas, eu tenho muita coisa pra fazer. Ei, Paulo! Caco! Que bom que a gente não se vê, hein? Pois é. E aí, casou? Não casei, mas tô amando. Que amando? Tinha que pegar, era tudo que era mulher. É. Eu vi na coluna do Gasparotto que você largou sua mulher pra poder ficar com aquela modelo. Como é que você consegue, ela? Eu pago. Ruth? Gabriela. Como tu tá linda. Casou, hein? Casei. E tu? Também casei. Com um colega de residência. E o teu marido, o que que faz? É advogado. Ah, e tu? Tá trabalhando? Ele prefere que eu não trabalhe. E o trabalho? Ah, larguei tudo. Tô vivendo de música. Mas morrer de fome assim. Tem que ser como eu. Só de levantar o telefone hoje de manhã lá na financeira, ó, ganhei 6 milhões. E nenê já tem? Ah, não, muito cedo ainda. E tu? Só quando a gente se estabelecer financeiramente. Não quero que falte nada pro meu filho. Sim. Agora quem tá grávida, eu nem te conto. A Luciana, minha irmã, lembra? É. Luciana, mas que bom. Bom? Mãe solteira? Teu velho já voltou lá do exílio em Paris? Voltou, não sabia? Já tá dando aula na faculdade, fazendo política. Que bom. E aí, falando em política, foi a favor dessa palhaçada da direita já? Claro. Tinha outra escolha? Maluf na cabeça. Mas que absurdo, viu? Só no Brasil mesmo, daqui a pouco a gente vai viver com a inflação de 50% ao mês? Mas que exagero, Gabriela. Com a inflação de 10%, 15% ao mês seria impossível viver. Imagina com a hiperinflação. É. Mas agora com Tancredo isso tudo vai mudar. Com certeza. Caco, como é mesmo o nome do teu guri, hein? Pedro. Pedro. Mesmo o nome do irmão da Gabriela. Lembra? Escuta. E teu irmão? Não ficaste sabendo? Que fim levou aquele cara? O Pedro bailou. Bailou na curva. Meu amigo Pedro era uma pedra na vida deles. Como um pedaço solto de coragem,
nem bem crescido ainda, saiu, lutou e morreu. Morreu como seu pai, desaparecido. Mas ninguém esperava que ele fosse reviver. Ninguém esperava que ele fosse mais que aquele monte de carne e osso que sobrou depois de 2 dias nas salas escuras. Depois de 2 dias de choques, água fria, paulada, perguntas. Ninguém esperava que Pedro fosse de pedra. Que pedra pode estar parada, inerte, mas pode ser pedra no ar. Arremesso, tiro, vidro estilhaçado, raiva na multidão. Que carne é mais que pedra? E Pedro é mais que carne. Lindo seu poema, Ana. Eu quero levar a nossa história pro palco. Quero falar desses amigos que o tempo separou. Nossas casas, nossa infância, os namoros, o amor, as estradas da vida, a luta, o sonho, a memória de quem ficou e a memória de quem se foi. Ana, a gente vale a pena. Opa, que foi? O bebê mexeu.